Mas a gente acha que as perguntas da rede estão ficando um pouco também de curiosidade, né? Uma coisa engraçada que hoje tem uma pergunta assim: ô, não, quantos cachorros você tem? De fato, parece que eu tenho muito cachorro, mas é que na verdade existe uma. Assim como a gente se encontra entre os pais, os filhos, né, e os netos, a gente se encontra com os cachorros juntos. Então, eu tenho a Pink lá em casa, que é o dia a dia, convivo, né, como a gente posta para vocês. Tem o Kenzo, que é o cachorro do Lucas, né? Então, e tem a Luna, que é da Letícia e da Marina. Então, essa interação familiar e com os animais. E eles adoram, eu adoro eles adoram a mim, né? Então, a gente acaba brincando muito com eles. Então, na verdade, eu tenho três. E para a gente não esquecer, continue interagindo com as minhas redes sociais, comentando, fazendo perguntas. Mande as nossas perguntas. Nós vamos separar algumas para gravar e responder no Fala Mourão.